Certo, tudo bem com vocês? É hora da atualização das informações do Internacional. Vem aqui comigo, tá todo mundo inscrito no canal aqui embaixo. Eu vou olhar aí, ó. Deixa eu ver se tu tá inscrito aí. Não sei não, hein? Não Sei não. E joinha, sempre no maior canal de Colorados aqui do YouTube, e agora vem comigo, porque chegou a hora do Inter News e chegou a hora da gente falar tudo do Inter. E solta a vinheta! Vamos tratar das coisas do Internacional. Surgiu um nome. Um nome de um centroavante. Gente, assim. O Internacional não pode contratar. Nós entrevistamos o Rodrigo Caetano faz dois meses aqui. Ele disse que o Inter não vai contratar. Mas ele meteu um a não ser que. O a não ser que tinha duas coisas. Primeiro, negócio de ocasião. Que foi a vinda do Matheus Jussa, né? Jogador veio de graça. Ganhando salário de 50 mil por mês. Que no futebol... Para um grande clube salário de 50 mil por mês, convenhamos, nós sabemos, é um salário baixo. Ou a outra alternativa dele, se perdermos um jogador e tivermos que repor, né? Se vendermos um jogador e tiver que repor, vendeu! Vendeu o Gol E aí o Inter pode trazer. Mas para trazer tem que ser nos mesmos moldes que o Jussa. Tem que vir sem custo, tem que ser salário baixo. Por que eu estou falando isso? Que foi oferecido um centroavante para o Inter. Ele é o Fernando Zampedre, que é o centroavante da Católica. Não é um guri, tem 32 anos de idade. É, tem passagem por vários clubes. Nunca foi um jogador de ponta, sim. Mas é um belo centroavante, tá? Já jogou no Rosário Central também. Fazedor de gol. Ele é um cavalo, tá? Vou resumir para vocês. É um cavalo de área, um cavalo, um, um, um touro, muito forte e rompedor. É o que seria muito bom para ser reserva do Guerreiro. E o Guerreiro vai ficar de fora de muitos jogos do Internacional por conta da seleção peruana, porque não vai parar nas datas FIFA. O cara vai estar servindo nas eliminatórias da seleção peruana, nós vamos ficar sem o Guerreiro aqui. Até o Potker é um jogador que pode ser aproveitado ali. E tá, tudo bem, foi oferecido ao Inter. Isso significa o quê? Pode não significar nada. Mas aí, velho. Aí o Marcelo Medeiros, presidente do Internacional, deu uma entrevista para Rádio Grenal, depois eu vou falar um pouco mais sobre ela. E ele disse: Olha, dependendo e tal. E eu, opa. Então, Fernando Zampedri, quem sabe, quem sabe, dependendo dos moldes do negócio. Está na Católica hoje. Bom centroavante. O Internacional tem uma grana muito boa para receber de um jogador que era execrado pela torcida colorada. Vai ser o segundo, num período de um ano, jogador execrado tor pela torcida do Inter, que vai render uma boa grana. Tá? O primeiro foi o Anselmo. O Anselmo é rei lá na Zarabia Hey, hey, tá jogando muito. E quando foi para lá, o Inter ganhou uma bela de uma grana. E agora o Guilherme Paredes, que tá no Tajeres, da Argentina, e foi comprado pelo time por um milhão de dólares. O Inter tem uma parte dele, o Curitiba tem a parte maior. O Inter tem a receber nesse processo 250 mil dólares. Um milhão e trezentos mil reais. O Internacional está ganhando um milhão e trezentos mil reais pelo Guilherme Paredes. Porém, o Internacional tem... Uma, uma, uma conta importante neste momento. Quando o Inter trouxe o Eduardo Cudê, o Inter teve que pagar uma multa rescisória para tirar ele de lá, que foi dividida em duas parcelas, 250 mil dólares também. A primeira parcela o Inter pagou na hora que ele veio, e a segunda parcela de 150, 125 mil dólares, que seriam uns 650 mil reais, o Inter teria que pagar agora. O Inter está tentando renegociar, renegociar, para não ter que pagar nesse momento. Ah, Os por, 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 por motivos você sabe muito bem. Então, tem, tem essas coisas acontecendo. Eu tenho ainda que falar sobre a questão do retorno do futebol e entrevista importante que o presidente Marcelo Medeiros deu na Rádio Grenal. E nós vamos falar sobre isso. Antes, eu quero saber o seguinte, de ti por que, que tu ainda não é membro do meu canal? Tu me pede as coisas. Baldassi coloca uma modalidade mais barata. Beleza, Baldassi foi lá e colocou uma modalidade para ti a R$ 4,99. Menos de cinco pila. Para tu ter sorteio de camiseta uma vez por mês. Jantar no nego velho para duas pessoas sorteio uma vez por mês. Tu vai estar num grupo de Telegram que às vezes a gente interage lá também, mas recebendo todo dia tudo que é notícia do Inter em primeira mão. E aí? Por que, que tu não é membro ainda? Vai na descrição do meu vídeo ali que tem o seja membro e eu quero que tu presente lá. A entrevista do presidente Marcelo Medeiros manifestou alguma coisa do que eu já tinha dito sobre expectativas, tá? Ele tem a expectativa que até a próxima semana o Inter possa treinar normalmente, normalmente. Isso é, não é o que está fazendo hoje. É treinar coletivo, que não pode hoje, e que ele tem expectativa de que, ele usou exatamente essas palavras, que a Federação Gaúcha de Futebol convença o governo do estado de que dá para jogar o gauchão a partir do dia 26 de julho. A gente sabe que essa é a data final, se não der 26 de julho, se os caras disserem não, só pode jogar em agosto, já era galchão, em agosto, dia 9, começa o Campeonato Brasileiro. E manifestou textualmente o presidente do Internacional a preocupação com a preparação. O presidente não está enlouquecido para jogar o Campeonato Gaúcho. O presidente quer jogar o Campeonato Gaúcho para se preparar, para ter ritmo de jogo para quando começar o Brasileiro, que os outros vão ter. Tirando os times de São Paulo, que estão com problemas para resolver lá por conta da pandemia, que está um caos, mas no restante, os regionais estão tudo voltando. Então, a preocupação do presidente Marcelo Medeiros é o um Inter estar preparado para voltar. Preparado com ritmo de jogo, para não chegar abaixo dos outros. Daqui a pouco começa a mal uma competição, meu... Tem Copa do Brasil dia 26 de agosto, velho. Copa do Brasil, tu sabe o que, que é, né? Claro, o Inter não, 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 não larga no 26 de agosto porque ainda tem tá que em fase preliminares. Mas no próprio brasileiro, tu larga com duas derrotas o brasileiro para tu buscar isso depois é um inferno. Então não, velho. Vamos estar tá preparado. tem que estar tá preparado. Valeu!